Cumprimento a igreja com a paz do Senhor. A paz do Senhor. Aleluia. Glória. Ele está lendo aqui só o Salmo 117 e após fazer uma oração. Gostaria que a igreja levantasse de pé. Louvai ao Senhor todas as nações. Louvai todo o povo, porque a sua benignidade é grande para conosco. E a verdade do Senhor dura para sempre. Louvai ao Senhor. Altíssimo soberano Deus, Deus, nós estamos aqui, Papai querido, mais uma vez agradecido a Ti, Senhor, por Ti ter, Pai, nos guardado até aqui, Senhor Jesus. Deus, nós tivemos ali, ó Pai, naquela reunião, Senhor, no Teu nome, Senhor. E eu creio, Pai, que o Senhor tem feito algo ali na família, nas pessoas, Senhor, naqueles jovens, Senhor amado. Coloque, Deus, em nome de Jesus, Pai, a Tua palavra, Senhor, no coração do Teu povo, Pai. Faça, Senhor, que o temor do Senhor caia sobre nós, ó Deus, para que nós possamos, Pai, entender que o Senhor é Deus. Só o Senhor que importa, Pai, todas as coisas. Deus, eu creio em nome do Senhor Jesus, que o Senhor esteja conosco, Pai, nos guardando para sempre. Amém. Te agradeço pela oportunidade.